Eu conheci o Jefferson numa situação bem partidária. Eu era então presidente do Partido dos Trabalhadores quando José Albino foi eleito vereador em Santa Rosa. E decidimos, enquanto partido, buscar uma assessoria qualificada para contribuir com o trabalho do vereador, né, da qualidade ao mandato. Eu era vereador e precisava de um assessor, e aí nós abrimos inscrição para aqueles que quisessem se apresentar, e aí apareceram 6 candidatos. E esse meu amigo me indicou também um rapaz que morava em São Luís Gonzaga, que tinha uma experiência de pastoral. O Jefferson era um guri que eu conhecia, e eu achava que ele mereceria e seria muito rico ele sair do espaço que ele estava, e ele poder, de alguma forma, profissionalizar-se fazendo ação política. Daí ele chegou em casa e contou para nós que estava com vontade de ir, porque lá ia ter a faculdade, que lá em São Luís não tinha, que ele queria fazer, um vestibular para fazer o direito, né? E ele imediatamente, então, veio para cá, né? Foi morar com um amigo, né? Hoje pró-reitor da Universidade Federal da Fronteira Sul, Antônio Andreoli, e outros companheiros. Depois eles mudaram para uma outra casa, aquilo que se chamava ali República. As coisas eram muito apertadas, eles economizavam tudo que era possível, eles viviam com quase nada. Eu me lembro de um episódio em que o Eugênio Spengler veio passar um final de semana naquela república e ele não tinha nenhum dinheiro e nenhum dos guris ficou em casa. E ele não tinha outra coisa para comer a não ser limão. Rapaziada, tudo amigo, nossa. Mas muita coisa, ele não contava da dificuldade que passava. Tinha até um ratinho que visitava a geladeira por um buraco. Muitas vezes o Jefferson comeu nessa mesa e era com muita alegria que a gente acolhia ele aqui. Por isso também ele se tornou bem próximo do meu esposo, né? Os meus guris já estavam bem crescidos também, e ele sempre tem uma capacidade que ele tem até hoje, né, de se relacionar com as pessoas. O Jefferson passou a ter um destaque, inclusive, entre os assessores das diversas bancadas, os assessores de outras bancadas. Inclusive passavam a dialogar com ele, inclusive, e dessa forma ele contribuiu para também qualificar o mandato dos outros vereadores. Mas ele tinha perfil adequado para isso, ele tinha capacidade, ele tinha competência para dar a resposta que a gente sempre esperava. Mas um ingrediente novo que aqui na Câmara de Vereadores de Santa Rosa não existia, essa preocupação com os direitos humanos. Isso o Jefferson trouxe de uma novidade com muita qualidade. E por isso mesmo, por iniciativa dele, por sugestões dele, acompanhamento, a gente começou a trabalhar com pessoas mais injustiçadas. Numa ocasião, por exemplo, um cabo da brigada fez denúncias numa emissora local do comandante da brigada. E ele teve que se refugiar na rádio e o único vereador que tomou a defesa dele fui eu, nessa ocasião. E até porque a gente trabalhava isso com o Jefferson.